Já começou a dar cabeçada no Arthur. Opa, salve, salve, galera. Hoje chegamos ao programa de número 20 do Capitão Underground, que como sempre, ao vivo, toda segunda-feira, às 20 horas, nesse mesmo local e canal. Desde já agradecendo você aí, né, por estar dando essa atenção pra gente aí. Hoje estamos sorteando um pote do biscoito no oferecimento no Garage Ateliê. Se liga na pergunta aí, daqui a pouco vou falar pra vocês. Daqui a pouco eu mostro aqui o pote aqui, porque é muito grande e pesado. Dá pra você colocar uns 3 quilos mais ou menos de biscoito aí. Fique atento, você que já conferiu aí, ó, na chamada aí, ó. É muito maior do que parece e você vai curtir demais. E hoje estamos aqui com o Macarrão Trincando e também a banda Limite Vertical Rockers. E para começar essa edição demais aí, vamos conversar primeiro aqui com o Macarrão. Fala aí, brother. E firmeza, Gilmar? Bom demais. Obrigadaço por você estar aí conosco aí. Eu achei uma boina aqui de bobeira. Eu falei, eu vou ver de quem é essa boina, descobri. É do senhor Gamet, vou fazer o programa com ela. Valeu demais por achar a bona perdida aí, cara. Cara, vamos começar aqui falando sobre a sua vida como motociclista. Como foi assim a sua... Como começou essa paixão aí com motocicletas? Bom, recebi um convite, né? Do nosso antigo presidente, Léo Tatu, Máfia Azul. Ele era... guitarrista, vocalista de uma banda de punk rock, Os Trincando. E daí, teve a ideia de montar um clube. Foi PP de um outro clube grande, Os Garrotes. Saiu dos Garrotes, falou, vou montar um clube pra mim. Montou, chamou os amigos. Que amigos? Amigos da banda, outros amigos até de infância, das antigas, conhecemos mais de 20 anos. Vamos montar um motoclube. Qual o nome do motoclube? Os Trincando, o nome da banda punk. E aí, tamo nessa já há 4 anos. Vai comemorar dia 12 de abril, nosso 4º aniversário. Mas se beber, não pilota? O nosso meio tem muito a ver com rock and roll, motocicleta, viagens e também birita. Todo mundo bebe demais, mas vai pro encontro, dorme lá. Deixa a moto parada, bebe as pampas. No outro dia, pega a moto e volta de viagem. Ah, segue a dica aí. Igual você falou que os Trincando começou... através de uma banda, né? Aquela banda de punk rock, muito boa, por sinal. Tem vídeo e clipe aí das antigas. Quem quiser dar uma conferida aí, procura no YouTube. E começou com os membros, com os amigos. Você lembra mais ou menos quantas pessoas foram? Quantas existem hoje no grupo? Além do pessoal da banda, ele convidou outros amigos dele. Então, Léo, Júlio, eu, Macarrão. E foi indo. 14 pessoas hoje em dia são os Trincando. Estão com 14 membros nos Trincando. E como que funciona a organização do motoclube? Tipo, né, vocês encontram, assim, como que funciona isso? A ideia de motociclismo, não somos nem, como o pessoal não gosta de ser chamado, motoqueiro. Tem diferença, somos motociclistas. E o que rola? É um encontro de amigos que gostam de coisas em comum. Gostam de motocicleta, rock and roll, tomam as beretas, tal, acampar, viagem, estrada. Então a gente se encontra nos points... encontra com os amigos, é uma turma de amigos que se encontram para um meio comum, que é motocicleta e sempre nessa irmandade aí, conhecemos outros clubes que vão interagindo com a gente e a partir desses, início 4 anos atrás, já conhece muitos motoclubes. Os botos estão aqui, fixados aqui, ninguém fala, é medalha, você tem medalha? Não é medalha. São botes de amigos de outros motoclubes que a gente conhece. Então vai interagindo e trocando esses botes aí com os amigos que a gente vai fazendo pela estrada. Pô, já tem uma galera aí. De Belo Horizonte já deve ter muitos aí, ou seja, é tudo, né? Tipo, variado. Não, variado. Tem muitos clubes de BH e tem viagem que a gente faz pra fora aí, recebe troféus dos outros clubes e tal. E gostaria até de convidá-los toda quarta-feira. Os Trincando se reúne com mais 3 clubes. Os Arpias, Guerreiros e Cadáveres, na praça do aeroporto Carlos Prates ali, Praça Tejo. Então estão todos convidados, toda quarta-feira, a partir das 20 horas, estamos lá. Quem quiser pode chegar, motociclista ou não motociclista, gosta de rock and roll, vai lá para prestigiar e conhecer um pouco mais sobre esse meio aí, tá bom? E o Macarrão falou aqui que vai sortear um botão e um adesivo dos Trincando, só que no momento ele não está aqui com coisa. Então, quem que ganhar, por favor... vá lá no Ponte dos Caras, quartas-feiras. Qual que é o endereço mesmo, mano?
Lá na Praça do Aeroporto Carlos Prates, Praça Tejo ali. Entendeu? É só chegar toda quarta-feira a partir das 8 horas, junto com os outros clubes, que é o Cadáveres, Arpias e Guerreiros. Vocês estarão lá os trincando e vários motociclistas lá. Vocês vão lá interagir com a gente, beleza? Daqui a pouco a gente já tá falando como você pode levar esse botão e esse adesivo aí dos trincanos aí. Falando mais aqui sobre os trincanos, sobre viagens suas, cara. Tipo, vocês fazem muitas por aí? Sim, é, geralmente os clubes de cidade interior organizam eventos nas cidades. E aí convidam todos os motoclubes, até do Brasil, até do exterior, para conhecer esses clubes. Então, o que acontece? É marcada a viagem, o pessoal recebe a gente lá, oferece um churrasco, tal, área de campo e tudo mais. A gente reúne com os amigos aqui de BH, quando não só o nosso clube, mas outros clubes também. Bora pegar a estrada, bora pro evento. Semana passada estávamos em Nova Lima, pessoal Nova Lima aí, um encontro bacana lá. E isso acontece sempre. Todo final de semana, se você pensar, tem evento para sair. Então, a galera que gosta, tem muito campo aí para essa área aí de rodar mesmo. Se quiser rodar todo dia tem evento, todo dia tem ponte, entendeu? Massa demais. Você sabe, você recorda aí da cidade mais longa, a viagem mais longa, né? A cidade mais distante aí que vocês chegaram aí? Não, não digo a mais longa, que a gente foi, não fomos muito longe, mas um evento que é muito gostoso, fomos muito bem recebidos, o evento de Curvelo, e assim como também Bela Vista de Minas. Nó, pessoal bacana demais, e Curvelo é um evento maravilhoso, vai acontecer acho que agora em maio agora também, recomendo que todo mundo vá conhecer, que é bacana demais, entendeu? Então a gente não fez viagem muito longa, mas as pequenas que fizemos foram inesquecíveis, bacana demais. E para fazer parte do grupo Trincanos aí, é mais ou menos qual que é a ideia? Então, para você entrar no motoclube, primeira coisa é gostar da coisa, gostar de motocicleta, rock and roll, estrada, viagem, a irmandade. Você vai primeiro conhecer o grupo e tem que ser apadrinhado para entrar. Você não chega assim avulso e vai entrando no clube, não. Porque a responsabilidade de quem está com você lá é o seu padrinho. Se ele te chamou para entrar no seu clube, tudo que você fizer de errado, a culpa é dele. Então, você tem que saber quem você vai apadrinhar para entrar no seu clube. E o Trincano preza pela índole boa de cada membro. Somos uma família. Tem clubes grandes que têm regras aí rigorosas, que são ferozes mesmo. Mas um clube pequeno, o nosso clube está começando agora, apenas 4 anos, a gente preza mais pela amizade e pela união do clube. Então tem que ser cara bacana, que vai rodar com a gente e que não dê preocupação pra gente, que seja cara de boa índole. A gente vai acompanhá-lo e vamos observar. Ele ganha primeiro somente o colete com a tarjeta. Beleza, ele não é membro do clube ainda. Vai rodando, a partir do momento que vai conquistando, ele conquista o meio escudo, que são as letras. Vai conquistar as letras por merecimento. É por merecimento. Tem cara que confunde as coisas. Entra no clube e quer o brasão fechado. Isso não acontece no nosso clube. Vai rodando, nós vamos conhecendo o cara. Por merecimento, ele vai receber no final o escudo fechado. E aí ele vai ser um membro e vai rodar para todo canto com os trincando. Ele vai fazer parte da família os trincando. Aí ele é apelidado e tudo mais, toma tapa na cabeça. É, isso aí, tem o batizado e o apelido a gente que escolhe. Mandar um beijo aí pra minha namorada, a Freidimão. Ela perdeu esse apelido aí, na verdade ela não ganhou o apelido, ela perdeu na mesa de sinuca. Ela jogou com o presidente, apostamos o apelido dela e ela perdeu na sinuca pro Léo Tatu e perdeu. E ficou com esse apelido, o apelido dela hoje em dia é Freidimão. Um abraço aí, Roberta, meu Freidimão. Léo Tatu que colocou o apelido nela em você também, inclusive. Inclusive Macarrão. Macarrão não tem nada a ver com o bandido lá. Aqui é outro bandido, não é aquilo não. Entendeu? O bandido lá, o meu apelido até surgiu antes dele. Na verdade, vamos contar um pouquinho dessa história do Macarrão aí. O Léo tinha na antiga banda, a gente ensaiava na minha casa. Minha mãe sempre fazia macarrão quando o pessoal ia lá e ele comia pra caramba e tal. E aí quando ele ia pra casa já perguntava, vai ter macarrão? Pô, vai ter macarrão, vamos lá. Depois ele passou nem perguntando, ele só olhava pra mim e falava, macarrão? Aí eu, macarrão. Aí pôs meu apelido de macarrão e tá aí até hoje, entendeu? Isso aí. Massa demais. E nos trincanos tem um presidente, essas coisas? Como é pra o cara se tornar um presidente? Essas paradas assim. Bom, no início não tínhamos presidente, não. Resolvemos depois, né? Depois de certo tempo, falou, não, vamos fazer uma hierarquia dentro do clube. Eu, na verdade, sou o diretor de eventos. Tem pessoas que confundem, pensam que eu sou presidente, rodo bastante aí, tem muitos amigos, mas eu não sou o presidente do Trincano, eu sou apenas diretor de eventos. O Léo era o presidente, mas mudou de BH, então ele está como presidente de honra, ele mora em outra cidade agora, e assumiu o vice-presidente, que é o Paulão. Paulão agora é presidente. O Ita, Batoré. Batoré foi merecendo aí
subir de cargo e tal, é um cara muito responsável, então nomeamos ele vice-presidente. Então tem o presidente Paulão, Strincano, vice-presidente o Itamar. E dentro do meio tem os diretores, que são os fundadores, né? E os integrantes novos são PPs, são o pretendente próspero, né? Que estão entrando no clube, eles querem entrar no clube, então são os PPs do clube. Mas não menos que um diretor e um presidente, são membros muito respeitados dentro do clube e tem ali o seu valor, né? PP é uma pessoa que está ali no clube porque gosta mesmo e dá até um gás novo ao clube, que é esse lance do PP entrar no clube. A galera se anima quando entra um PP, que você vai mostrar para ele as coisas novas, mostrar o que é o motociclismo, os motoclubes, apresentar para ele a galera que a gente já conhece e tal. E nesse meio aí, a hierarquia é essa. O presidente no nosso do Strincano é o Paulão, o vice é o Batoré. Pode crer. Então, o que você falar de errado aqui, que ele achar, depois você está ferrado com ele. Tô ferrado, aí não posso falar nada que desmereça o meu presidente. Meu presidente é bacana demais, entendeu? Então aí, eu também não sou o dono, na verdade. Se eu tiver errado aí, me corrijam, o pessoal de outros motoclubes aí. Mas no meu motoclube é isso que acontece. Aí eu tô falando, na verdade, sobre o meu motoclube, né? Outros aí tem o seu estatuto e tudo mais. Eu tô falando aqui sobre o Strincano. O Strincano é isso aí, amizade e diversão, em primeiro lugar, é isso aí. E além de pilotar motocicleta, fazer parte do Strincano e comer muito macarrão, você também é músico, né, brother? Conta pra nós aí. Comer macarrão não é canibalismo, não, velho. Mas o que acontece? Eu já tive diversas bandas aí, hoje em dia tô até meio parado, né? Minha antiga banda, a banda Agressão, o pessoal tá meio devagar aí. Eu tava na trilha deles, o Alisson, Bin Laden, o Romulo, vocalista, eu estava na bateria, né? Mas aí o pessoal tá meio parado, demos um tempo e tal, mas a minha antiga banda era a banda Agressão. Já toquei também no Consciência Suburbana, fui baixista do Consciência Suburbana, banda Suspeita, Estação Independência, banda Psicose e tal. Já tive diversas bandas, mas no momento tô parado com banda, né? Tô dedicando aí ao motociclismo e sou apenas espectador das bandas que adoro. Vou curtir hoje aqui também uma excelente banda aí, Limite Vertical, né? Isso mesmo, então... E curto pra caramba o som e tô nesse meio aí curtindo motociclismo e rock and roll, é o que eu gosto. Então, tô onde que eu gosto, certo? E agora há pouco, esses dias pra frente, eu acho que, se eu não me engano, se eu tiver errado, 12 de abril, aniversário dos Strincanos, não é? Pô, quase que eu me esqueço aí, velho. 12 de abril, então, aniversário dos Strincanos, convidando a galera toda aí pra comparecer lá. Vai ser lá na sede dos Vutus, no bairro São Francisco, a moçada que já conhece. Bairro São Francisco, ali na sede dos Vutus, dia 12 de abril, a partir das 14 horas. Vamos contar lá com algumas bandas já conhecidas. Banda Vortex, Cidadão Alienígena, banda Mechanimal, banda Blackstone e a banda Mr. Midnight. Convidei 5 bandas lá pra arregaçar aquele negócio lá e o pau vai quebrar lá. Lembrando que vai rolar um churrasco 0800, troféu para os motoclubes e tirar gosto no bar e tal, uma sinuquinha, os amigos vão estar todos lá, então a galera pode comparecer. 12 de abril na sede dos Vutus. Eu recomendo, que eu tive lá, o espaço é muito bom, a galera é muito receptiva, né? Tipo, para quem curte sinuca lá, é bem legal para jogar, tá? O pessoal dos motoclubes do Vutus e a galera que tava lá, todo mundo genial, assim. Você que, né, curte uma parada legal, vá no aniversário dos Strincano aí. Vai começar que horas mesmo? 12 de abril, a partir das 14 horas. 16 horas já tem banda sapecando lá. Totalmente 0800. Você vai perder. Vai ficar sentado aí no seu sofá e assistindo. É sábado, né, mano? Sábado. Pô, assistindo Luciano Huck. Não desmerecendo o cara, né, pô? Mas vai lá curtir o aniversário dos Strincano lá. Ô, brother, vou deixar você aqui dar um abraço aí pra alguém, dar um salve, alguma coisa assim. Um abraço aos meus filhos lá, né? O Miojinho e a Miojete, são os filhos do Macarrão. E pra freio de mão aí, valeu aí, agradecendo a todos aí. E agradecer também o pessoal do Vutus, que recebeu a gente lá e vai estar no dia 12 lá, oferecendo a casa deles pra gente, né? Pra gente fazer a nossa festa lá. Então, agradecer demais o pessoal do Vutus aí, o diretor Conrado lá e o Ivan, a galera que eu conheço lá, bacana demais. Valeu aí por receber os Strincanos nesse aniversário dia 12 de abril. Agradecendo aí todos os clubes e os clubes que estão com a gente no Ponte Unificado lá. Os Cadáveres, Guerreiros, Arpias. Isso aí é toda quarta, entendeu? O Ponte. Falando vocês sobre o Ponte, o que acontece? Local onde os motoclubes se encontram e cada motoclube faz aí o seu Ponte e os outros clubes vêm para encontrar com a gente lá e tal e trocar ideias lá, comer um churrasquinho também. Sempre rola um churrasco bacana lá. Então estão todos convidados também, toda quarta na praça do Aeroporto Carlos Prates.
E todo meio de ano, todo fim de ano, a mesma coisa, a garotada soltando cerol aí, soltando papagaio com cerol, cortando pescoço de várias, né? O motociclista, motoqueiros, etc e tal. Qual a mensagem que você tem pra passar pra essa galera aí? Ó, pra galera é o seguinte, o papagaio aí sempre rola, então o que acontece? Quem tem prevenir a gente mesmo. Então, é, antena aí ligada, cortando cerol, cortando a linha de cerol, fica atento. Tem vias aí que já são de praxe, que sempre tem muita gente soltando papagaio. Vai chegar aí férias de julho, aí que o negócio intensifica mesmo. Então, galera que é motociclista, anteninha na moto aí, inclusive os motoqueiros também, sapecar antena na moto aí, porque o negócio é complicado. Um taizinho daquele ali sai sangue demais, filho. Tem que ficar esperto mesmo. Acabou de chegar aqui, Alessandro Ostrincano manda um abraço. Você mesmo tá mandando um abraço pra você, não entendi? Não, na verdade, o meu Facebook, ele é compartilhado com a minha namorada. Então tá lá, deve estar lá, Roberta Garcia, Alessandro Macarrão. Então é isso aí, ela mandando um abraço e mando pra ela um abraço também. E saber que ela tá acompanhando é muito bom, então beleza. Um abraço pra você, Roberta. Obrigadaço demais por você deixar o Macarrão estar aqui conosco agora, aqui. Fazendo o programa aqui conosco. Abração pra você. Abraço pro Léo também, o Ita, todo mundo aí que faz parte dos Trincando aí, que são todo mundo gente boa demais. Não lembro o nome de todo mundo, mas um abração nosso aí pra vocês. E breve estaremos aí também no poste de vocês, trocando umas ideias e fazendo uma filmagem no quadro Qual é o Seu Papel. Fique ligado aí que você pode ser o próximo a ser entrevistado por nós. E vou ficando aqui com o Macarrão Trincando aqui, e vamos colocar o limite vertical para fazer um som de rock and roll muito louco para vocês aí. Brigadaço, brother. Valeu demais. Valeu pelo convite, Omar. Precisando, nós estamos aí. Falou? Eu é que agradeço. Estamos juntos demais. E você fica aí pra gente trocar mais ideia. Agora vamos conversar um pouco com o limite vertical aí. Fala, galera. Tudo bom? A gente, como de praxe, a gente tá sempre pedindo para apresentar a galera, o povo que tá assistindo aí, até pra gente mesmo, hein? O nome de cada um, apresenta, ou você apresenta todos? Eu posso apresentar todos, né? À vontade. Meu amigo Pilps, na guitarra. Nós temos o Yuri. Yuri, bateria. Esse rapaz do contrabaixo é o João Paulo, João Batata, nosso amigo. Eu sou alemão, vocalista. Alemão, porra, agradecendo demais por vocês estarem aí conosco, estarem aqui, né? Aí não, aqui conosco. E aí, né? Vocês estão de um lado daí, eu tô do lado aqui. Tudo a mesma coisa. Mas aí, o Limite Vertical é uma banda nova, né, mano? Tipo. No microfone. Essa banda tem um ano. Um ano, mais ou menos, né? E o Pé, uma ideia do Piopes, que o Piopes estava alimentando, me pediu para fazer umas letras. Aí não deu, não sei o que aconteceu com um outro pessoal, aí ele pediu para eu cantar. Eu chamei o João e nós acertamos o Yuri ali no voo. Assim, saiu de uma banda, já caiu na gente, acertando ele na esquina, né? E eu acho que tá dando muito certo. Porra, é uma galera genial, né, cara? Eu acho que é um som underground, né? E tem muito soul e tal. A guitarra do Pelps é bem soul mesmo. Eu e o João já é mais pop, essas coisas assim. O Yuri, eu não sei o que que ele é, não. O Yuri é mais um bocadinho. De músicas aí, tá tudo certo. Cara, eu vou. O pessoal já tá sedento aí pro som aí. Eu vou deixar vocês fazer dois sons. Daqui a pouco eu volto aí pra gente trocar mais ideia. Pode ser? Sim, será. Liga pra nós os dois aqui. Ó. Ó, tem um detalhe aqui, cara. Eu vou lá dia 12 que eu moro na rua do Butus. Na rua. Lá embaixo, lá que esse prédio eu moro ali, velho. Aí eu vi o clube nascer e achei. Caralho, os caras são do caralho, velho. Os caras, esse aí, breve, banda de. Eles fizeram lá uns galchão que chegaram lá. Nunca tinha uns galchão no negócio do buraco lá que eles fazem lá, velho, no churrasco. Os caras muito receptivos, os caras, porra. Pra você ver. Os caras do motociclismo, né? Muito porra, pequeno porra, esse, mano. Não tem nada que falar. O espaço lá é bacana, tem um pé de banda grandão lá, uma coxa de família mesmo. Ó, que louco, cara. Então aí, breve vocês também tocando lá. Esse é meu, velho. Esse 12 de abril, toma lá. Esse aqui é mesmo. Opa, tranquilão? Estamos aqui hoje de novo. Hoje eu acho que, se eu não me engano, é quinta-feira. É, no dia 20. No. Dia 20 não. No 20º. É isso aí, dia 31 de março. Tivemos aqui o 20ª edição do programa Capitão Underground. E teve um problema aí no áudio aí da banda. E hoje estamos aqui de novo para fazer o limite vertical aqui para vocês aqui. Qualquer semelhança é pura coincidência. Valeu demais.
A próxima semana estaremos aqui ao vivo aqui com a banda Trilha Destilados. Aguardo vocês aqui mais uma vez com sorteios e tudo mais. E agora fiquei curtindo Limite Vertical Rocks. Valeu demais pela atenção. Brigadaço. Comprei um Norte Norte
com um vídeo por mês, mas com um vídeo por mês ninguém me vê. Comprei porta com um vídeo por mês, mas com um vídeo por mês lá no alto do sexto estado, assodamento da curva do Mineirão. A vida vivida na contramão, detendo o dó de dar de quatro pontas até do vinil, onde seu mundo explodiu, cabeça explode, irmão. Como dizia aí, cabeça explode, irmão. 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 Só paro quando chega lá. Tentei achei, vou encostar, parlamentar com meus amigos que estão lá, que já estão lá, é. Vamos rodar, viajar no norte, que eu confiei com lado achado com roda original. Tá na BC V8, dois carburadores, boca aberta, bebendo mais que eu, bebendo mais que eu. Comprei tosta com um vidro fumê, mas com um vidro fumê quer viver. Comprei tosta com um vidro fumê, mas com um vidro quer viver. Comprei tosta com um vidro fumê, mas com um vidro fumê quer viver. Comprei tosta com um vidro fumê, mas com um vidro fumê. Então, galera, estamos de novo aí com mais uma banca underground para você que sentiu saudade de nós aí, de ver e escutar novas bandas aí. Hoje trago para vocês a banda de Nova Lima, Minas Gerais, Fator Kill. CD veio aí pro Sedex, pelo Broad Gerhard aí, ó. Do caramba, o CD dos caras. Você pode, você vai estar conferindo o som agora aí. CD muito bem produzido. Galera aí, ó, de Nova Lima, Minas Gerais. Dá pra fragar as fotinhas. Kart. Drowning in Beer. Fica a dica aí do Fator Kill. Escuta a sonzeira aí. E diretamente do Rio de Janeiro, viva o punk. Não viva do punk. Fica a dica aí da galera do Rio de Janeiro, os cariocas aí, ó. Também muito louca, um kart e tal, você tem impresso. E as bandas que fazem parte dessa coletânea aí são Subatitude, Remanescentes, Asilo, Proletário e Indigentes. Viva o punk, não viva do punk. Fica a dica aí dos punks cariocas. E agora da nossa terra aí, ó, Belo Horizonte, Minas Gerais, já esteve aqui conosco uma Lu Aires, uma banda Jukebox, CDs florais aí, ó, muito louco. Isso nós ganhamos de presente aí também no dia que ela veio apresentar no programa. Fica a dica aí, florais, Jukebox. Pra finalizar, né, nossa banca underground de hoje, Zombie Field Human Night, volume 2, traga só a capa aqui, sinistro, né, cara, essa coletânea aqui, ó, eu não vou ler todas as bandas, não, porque os nomes são muito difíceis, mas tem a banda de Minas Gerais, que também esteve aqui conosco no Capitão Underground, Mata Borrão. Teremos também Erro do Espírito Santo, Slag de São Paulo, só pra vocês conferirem aqui, ó. É um CD muito bem feito. A galera,
Fica a dica aí, deixando para você aquele recado. Mande aí a sua ideia, mande a sua banda pra gente, CD, vinil, zine, o que for, pra gente estar divulgando aqui. Não perca tempo, cara. Obrigadaço demais por mais um Punk Underground. Vou nessa, aguardando até a próxima, já é. 31 de março de 2014, já se passaram 90 dias aí, ó, restando 275 para acabar o ano. E alguns fatos marcantes aí ocorreram aí nessa história aí do dia 31 de março, e eu vou falar alguns aqui, ó. Morreu em 1727 Isaac Newton, matemático e físico britânico. Em 1869, Allan Kardec, codificador francês da doutrina espírita. Em 1945, Anne Frank, autora de O Diário de Anne Frank, vítima do Holocausto Nazista. Em 1993, Brandon Lee, ator estadunidense. E hoje é o Dia da Integração Nacional, Dia da Saúde e Nutrição. Aniversário do golpe de Estado no Brasil em 1964 e Dia da Doutrina Espírita. E feliz aniversário para você também que faz aniversário esse dia. Se tiver algum fato, desculpa, se tiver algum fato histórico e alguma coisa que aconteceu com você e quiser que a gente fale aqui, escreva aí no chat aí, que será um prazer para nós. Daqui a pouco, te lembrando que daqui a pouco estaremos sorteando o pote de biscoito na garagem ateliê aí, também o pote do macarrão que ele trouxe. Ele não trouxe, hoje estou meio confuso, mas ele não trouxe o bote, mas o bote virá aí. Ah, pode crer. O bote você vai pegar no dia lá no Ponte dos Caras, que acontece toda quarta-feira. Daqui a pouco ele volta aí para falar mais um pouco sobre isso, o boto e um adesivo também. Voltando aqui com o Limite Vertical. Galera... Hã? E o pote? Não, então... Tá... Ah, esse aqui que é o papel? Bom, mas tem que falar a pergunta, é isso que eu tô esperando. Então, por isso que eu ia perguntar depois. Esse aqui é o pote, cara. Olha o tamanho da parada só. Cabe uns 3 kg de biscoito aqui. Eu ia mostrar na hora que fazia essa pergunta, mas os caras são apressados demais. Foi mal aí. Voltando aqui com o Limite Vertical aí. E aí, galera? Mandaram um som no Doge Dat aí. Foi. De quem é a composição do Doge Dat? Ela é minha, mas o refrão de um amigo que morreu. Ah, pode crer. Isso era é real mesmo? Você comprou um Dodge Dart? Não, ele que era doido com Dodge Dart. Ah, pode crer. Ele... Não, na verdade, a história que ele contou, você deixa ele falava no microfone. Esse amigo nosso, ele falava assim: ô, irmão, eu vou comprar um Dodge Dart. Pra mim, com Dodge Dart, eu vou botar um vidro escuro, nem ninguém vai me ver. O geral é isso. Aí ele veio no refrão, falava isso. E quando ele faleceu já, ele veio pra ser enterrado em Belo Horizonte. Aí o pessoal que estava em volta só sabia do refrão. Ah, fez o resto. Mas ficou maneiro demais a história. E falando do próximo show de vocês aí, é quando é mesmo? É dia 5, no sábado, dia 5? No sábado próximo, agora é dia 5, lá no Blues no Clube. Não, Companhia do Blues. Companhia do Blues, lá o nosso amigo Zwingli. É na Contorno, esquina com Assis Chateaubriand, quase esquina, antigo Lobo Mal. E a entrada é quanto lá? R$10. 10 quanto? 10. Vocês têm alguma cortesia para sortear para essa galera aí? Temos sim, mas a questão é o seguinte, tem que ter com a cortesia na mão primeiro, né? Aí nós podemos sortear. Não, mas de qualquer forma pode fazer o sorteio, sim, cara. A gente garante lá. É, garante a cortesia, qualquer coisa, né? A gente coloca o nome. Pode aí, sim. Ó, mais uma novidade para você. Ó, duas cortesias aí do Limite Vertical aí, sorteando aí, Limite Vertical Rockers, sorteando aí pro próximo show deles aí. Fala só a data aí pra galera ficar. É lá no Companhia do Blues, lá na Assis Chateaubriand, na Contorno com a Assis Chateaubriand, uma esquina antes. É o antigo Lobo Mal, nosso amigo Zwimple, sábado dia 5. A partir das 22 horas, e vão ser três bandas também, vão ser a gente, Rock de la Rua e Espigão. Às 22 horas. Rock de la Rua e Espigão. É, aí tem mais um pessoal que vai acompanhar a gente, o Rock de la Rua e o Espigão. Bom, então fica atento aí. Qual que vai ser a ideia aí pra galera poder ganhar aí? Você tem alguma pergunta aí na cachola ou quer fazer depois? Nós vamos elaborar uma pergunta aqui que por enquanto não tem ainda não. Você pegou de surpresa. Igual os caras fizeram aqui, agora a pergunta do pote.
acaba de chegar. Qual a cor dos potes que estão na chamada do programa? Pergunta, sorteio do pote. Qual que é a cor? Você que viu a chamada aí, ó. Se você não viu, corre lá no YouTube, lá que tá lá até agora. Já teve alguns acessos, corre e veja. Um tá aqui, que é o que vai ser sorteado. Esse aqui que é o azul. Agora você corre lá e vê qual que é o outro pote lá que tá sendo sorteado. Fique ligado aí, a gente tá aguardando a sua pergunta. E fique atento também na pergunta dos caras aqui do próximo bloco. Não saia daí, mano. Voltando aqui com o limite vertical aqui, cara, eu queria saber mais de onde partiu a ideia de formar a banda. Você falou que veio do Pelps. Do Pelps, o Paulo Pelps tinha esse lance do swing e tal, queria fazer uma coisa mais underground, mais dançante, swingar, sou mesmo, né? E me apresentou umas músicas e pediu para que eu colocasse letra. Logo na sequência pediu para que eu cantasse, porque falou que era complicado se eu cantava. Aí a gente juntou com o João, que já toca em outra banda comigo. A gente já toca há muitos anos, né? Tem outras bandas também que a gente já tocou junto. O João gostou da ideia muito. E o Yuri, como eu te falei, nós pegamos ele na esquina. O Pelps que veio do Unhas e Dentes? Correto. É, a relação do Yuri é com o Pelps. O Pelps é que cercou o Yuri. Ah, pegou ele no laço. Mas hoje eu acho que ele gosta mais de nós. Hoje ele é mais fã da gente. E planos para a banda aí a partir do... De agora, sim. A gente procura gravar um CD realmente bonitinho. Primeiro vamos fazer umas demos, que é pra ver como é que tá. E depois vamos gravar um CD, né? E colocar na internet. E tentar divulgar mais. E cada vez fazer música própria. Porque, segundo o plano do Pelps, é só música própria. Igual você acabou de ver aí o quadro que nós tivemos aí, passamos aí o Banca Underground, a gente tá sempre divulgando, na hora que gravar o CD aí, traz pra gente aí, pra gente também fazer essa divulgação aí. Eu agradeço, muito obrigado. Essa fase também, a gente tá na fase de composição também, né? Nós estamos criando, estamos compondo, porque na verdade... Aí compõe fácil, fácil. Pra fechar o CD, na verdade, tem que fazer, a gente tem que comprar 30 músicas pra fechar 12. É, a gente já, nós já temos 7 músicas, ó. Já temos 7 músicas, já assim, essa com pouco tempo. Aliás, verdade, tem um ano da ideia do Pelps, a banda não tem um ano, não. A formação atual não tem um ano. Tem um ano da banda, a ideia dele tem um ano. Quanto tempo nós estamos aí? Quanto, Yuri? A banda mesmo, a formação, deve ter uns 6 meses. 6 meses? É, eles estão dando 6 meses. É. 6 meses mesmo. Vocês ensaiam tipo quantas vezes por semana? Ensaiam uma vez só. Uma vez por semana? É. O menino nasceu prematuro, de 6 meses. Vamos fazer mais dois sons então, hein? Vamos. Demorou. Essa música se chama Palhaços. Reconhecido pelo que
nasceu no ponto perto da pátria amada Brasil. Pedro Paulo Pinto, pobre português, passou do ponto em Paris, parou no ponto perto da puta que pariu. Cara, ele é simples, sobe, desce, sobe, a burra, cê não é daqui. Por isso tá perdido também, já me perdi. Você não sabe, pois ninguém nasceu sabendo. Eu não sabia, agora eu sei o que o Portuga tá querendo. Ele tá querendo briga, ele tá querendo droga. Quando eu subi, disse, eu não lhe aborrecia. Você que sobe, desce, só me aborrece. Quanto mais falava, menos entendia. Em português explicava a droga que eu queria. Quando eu subi, disse, eu não lhe aborrecia. Você que sobe, desce, só me aborrece. Quanto mais falava, menos entendia. Em português explicava a droga que eu queria. Pedro Paulo Pinto, pobre português, passou do ponto em Paris, parou no ponto perto da pátria amada Brasil. Pedro Paulo Pinto, pobre português, passou do ponto em Paris, parou no ponto perto da puta que pariu. Pedro Álvares Cabril descobriu o Brasal. Foi um bom fuzil que puta que parau. Puta que parau. Quando ele bebia, cheirava, fumava, podia. A vida pra ele sorria. Hoje ele não cheira, não fuma, não bebe, não pode. E leva a vida como pode, empurrando com a barriga. Sem mulher, cheio de dívidas, empurrando com a barriga. Sem mulher, cheio de dívidas. Pedro Álvares, pobre português, passou do ponto do país, parou no ponto perto da pátria amada Brasil. Pedro Paulo Pinto, pobre português, passou do ponto do país, parou no ponto perto da puta que pariu. Ah, achou que a gente não ia aparecer de novo. Vamos mandar um parabéns aqui, semanal, pra essa galera muito louca. Hoje, segunda-feira, o Gustavo Lemos e o Alexandre Gomes da banda Pato Jack e Eda Maria também estão aniversariando. Terça-feira tem a banda Vortex. E quarta, Gustavo Arcanjo. Quinta-feira, Patrícia Marques, minha vizinha. Rafael Zebra e Rastro de Ódio, da banda Rastro de Ódios também. E o Val Pinheiro, da banda Cólera. E sexta-feira tem o Tonel Lima, Bruno Oliveira, que é baterista também na banda Agressão, já tocou em várias bandas aí, ó, muito massa, Bruno Oliveira. E o João Dias, o craque de bola também, Ramon Hall, Punk Crust, e o Eduardo Luiz. E sábado, Vinícius Punk da banda Resistência, Edson Zaca, da banda Seu Juvenal de Ouro Preto, Marcela Maciel, e domingo, Elô Crisley, de Bebedouro, São Paulo. E lembrando você também que sábado agora tem a festa, a sétima edição da festa Let's Go, que estará acontecendo aqui na rua Rita Marcelina, no bairro Boa Vista, número 175. Seis bandas loucas pra você lá, ó, curtir. R$6 o ingresso, cerveja barata e tudo mais. Não deixe de conferir essa parada aí que vai ser muito louca. E agora a gente vai voltar aqui trocando ideia com Alessandro Macarrão, o Trincando. Brother, fala aí pra essa galera aí, qual é o outro presente que você tem pra eles aí de sorteio? Pois é, eu esqueci de falar, então vai rolar também lá no dia do aniversário dos Trincando. Quem ganhar o prêmio aí e responder a pergunta vai ganhar também um troféu de comemoração do nosso aniversário de 4 anos de Trincando. Entendeu? Então vai rolar o adesivo, o botão e um troféu. Ó, pra você ver, hoje a gente tá cheio de sorteio pra você e você vai perder. Qual que é a pergunta? Então a pergunta é o seguinte, quem está acompanhando o programa vai falar aí agora em que mês que é comemorado o aniversário dos Trincando. Qual o mês? Fragou? Qual mês vai ser comemorado o aniversário dos Trincando? Você vai levar um troféu muito louco, um adesivo e um boto dos Trincando.
E também tem o pote que eu acabei de mostrar pra vocês aqui, o pote gigante do Demetrius. Ó, quando... pode crer, valeu, mano. Olha o tamanho desse pote aqui, cara, na garagem ateliê. 3 quilos de biscoito. Qual que é a cor dos dois potes que passaram aí na chamada do programa? Se você acertar, você pode buscar esse maravilhoso pote aqui, ó. Lá na Tom da Moda, na Avenida Brasília. Daqui a pouco a gente fala o Felizardo, a Felizardo aí do ganhador. E também a banda Limite Vertical aqui, que está sorteando duas cortesias, duas, né? Cortesias. Aí, ó, pro próximo show. Já tem próximo a ideia? Show da gente, duas cortesias. Aí eu vou perguntar, na voz de quem Summertime se eternizou? Porque foi cantada por outros caras, foi por Frank Sinatra, por outras pessoas. E ela era um jazz. E elas, todo mundo conhece Summertime através de, que, de quem, né? De quem é que cantou Summertime, que eternizou Summertime pro mundo inteiro. É, a visceral, a interpretação mais visceral. A mais visceral. Trocou até o estilo, que era um jazz, ela passou por um... Vou dar essa pista, não. Por um blues. Ela passou por um blues. Aí eu falei duas pistas. Caraca, hoje estamos cheio de sorteio aí. Você, todo mundo aí que tá no chat aí, pode levar fácil aí pra casa. Então, já que vocês estamos aqui com o Alessandro aqui, estamos com a Limite Vertical, vou fazer um bate-bola aqui, uma nota de 0 a 10 aqui. Macarrão. Olha, Luiz Toledo disse que em abril. Véi, eu não queria falar que ele acertou, não, mas acertou. Tá garantido aí o prêmio, então. Pode buscar lá no dia 12 de abril, na sede dos Vutus, aniversário dos Trincanos. Pode me procurar pessoalmente lá. O Luiz Toledo vai ganhar lá o troféu, botão e adesivo dos Trincanos. Valeu aí. Valeu. Luiz Toledo, que é o maior ganhador de sorteio que tem aqui no programa até hoje. Ele tá levando tudo, cara. Ele rapa tudo. O cara é esperto. De rocha, mano. O cara... Valeu demais, brother, pela sua participação aí, ó. Já levou mais um prêmio aí, ó. Demais. E então vamos uma nota de 0 a 10 aí, Macarrão. Carrinho de rolimã. Carrinho de rolimã? Nó, brinquei demais das antigas. Nota 5. Machucava. Limite Vertical aí, chocolate. Bom demais. 10. 100%, 10. Macarrão, incenso. Incenso? Nó, nota 4. Eu engasgo aquele treino. 4. Limite Vertical, lanterna. Tem que ser na nota 10, é utilitário. No escuro, não. E pra nós tomar com música também, um palco lá na hora, lá se fica na minha. Macarrão, máquina. Máquina? Pô, máquinas foram criadas para nos inutilizar. Consenso, máquina nota 10. Máquina, pô, evolução das máquinas. Limite Vertical, Facebook. Não tenho. Eu sou The Basic com a bola. Eu sou The Basic com a bola até hoje. Eu sou The Basic com a bola até hoje. Minha CPU, tamanho desse quarto. Boa. Macarrão, algodão doce. Algodão doce? Bom demais, menino, gosto pra caramba. Meninão aqui, também gosto. Nota 10. Isso. Limite Vertical, cidade administrativa. Nota 2. Porque aquele dinheiro dava pra construir um tanto de barraco, né, velho? Isso aí. Lia Maia devia construir barraco, velho. Devia projetar barracão pra todo mundo. Coisas melhores. É, tinha que projetar casa popular. Não, aquele... O palácio já tava lá na liberdade, mesmo que ele continuar lá e investir dinheiro da coisa, né? Aquele elefante lá. Pode crer, Macarrão Trincando, pra finalizar, jogar lixo na rua. Ô, velho, falou na minha área, eu que trabalho na limpeza urbana, nota 0 pra quem joga o lixo, né, na rua, nota 0, falou? Fica a dica. A pergunta do N. Petrini aqui pro Limite Vertical aqui, ó, qual é a referência da banda? Ah, pegou. O Peupos já vem já de um metal e tal, eu e o João já é mais pop. O Yuri, como eu te falei, eu não sei. Punk. Oh. Mas a gente, a influência é realmente de pop rock e rock metal, né? Na verdade, a referência é isso mesmo. É o rock dos anos 80 misturado com alguma coisa internacional, do nacional. É isso aí. Aí forma. Mas a base mesmo é isso, é o som pop e metal. Pop.
Pop metal. Pode crer. A Roberta aqui, freio de mão, é isso? Falou assim que... Janis Joplin, Summertime. Ah, ganhou! Oh, ganhou, levou! É, vai ver o nosso show lá no, antigo Lobo Mal, no Companhia do Blues. Ela vai ver o show. Quem sabe ela leva o macarrão, né? Tô cansado de ser enganado, mas que eu vou lá, vou também. Vai ser um prazer, macarrão. É um prazer. Ó, oh, formou demais, levou, hein? Levou. E o Ita Martins, vermelho e azul, pote. Ó, oh, saiu pro Trincando de novo aí, o Ita. Oh. Valeu aí, Batoré, o vice-presidente. Então acertou também aí, vai ganhar o pó de biscoito, não é? Se o macarrão tiver de moto aqui, a gente vai pedir aí pra levar pra você. Pode ser, brother? Firmeza, vou levar. Você consegue sem quebrar? Oh, sei lá, se tiver com biscoito, vai chegar só o pote. Valeu demais aí, Roberto, Luiz Toledo, Ita Martins. Boa, valeu demais pela participação. Vamos deixar aqui o Limite Vertical fazer... mais dois sons aí, eu volto aqui pra finalizar o programa com vocês. Boa. Demorou? Demorou. Então, arrebenta aí tudo. Essa música se chama A Florista. A estação não chegaram as flores, e sem elas belas moças não vivem a vida tão bem. Sem a mágoa o perdão não existe, perdoe a primavera. Moças de balaio sem flores, dançam e se tornam bailarinas. Meninas sem amores, primavera sem as flores, por quê? Só o cheiro das meninas, o melhor perfume que já se vê. Flores, floristas nos trazem amores, é. Junto com a estação não chegaram as flores, sem elas belas moças não vivem a vida tão bem. Sem a mágoa o perdão não existe, perdoe a primavera. A feira é a passarela, a beleza que só existe em elas. Tão bonitas convocando o verão e inverno de todas as primaveras. Meninas sem amores, primavera sem as flores, por quê? Só o cheiro das mulheres, o melhor perfume que já se fez. Primavera sem as flores, por quê? Só o cheiro das mulheres, o melhor perfume que já se fez. Flores, floristas nos trazem amores. A música de um grande amigo meu. O apelido dele já morreu e ele já morreu, infelizmente. No beco e no muro. We'll be right back.
meio da favela ou no canto do muro, ou em qualquer lugar, ou lá no quebra-mola, ou lá no sinal, pedindo esmola, pode ser de dia, no trago, no escuro, meio da favela, lá no canto do muro, ou em qualquer lugar, ou lá no quebra-mola, lá no sinal, pedindo contrabaixo, João Batata, meu amigo Paulo na guitarra e eu, alemão. Pois então, hoje no quadro Filmes Feitos na Tora, estaremos apresentando para vocês Sulgumanos, a verdadeira história do Chupacabra, do diretor Juanito Oscar, premiado no 19º Festival Maranhense de Poesia como melhor interpretação no júri popular. Fique ligado aí no filme aí, mastigue sua pipoca, tome seu quisuco, curta aí, daqui a pouco estamos de volta para mais som para você. Obrigadaço pela atenção. Suga Humanos, o filme. Oh, shit, mano. O que foi que houve? Acho que eu vi algum barulho no galinheiro. Ah, deve ter sido os cachorros. Cachorro não. Mas eu vou dar uma olhada. Deve ser ladrão. Nossa, que lugar medonho.
A dona da casa é estranha. O jardineiro é estranho. Gente, tudo aqui é estranho. O que foi que aconteceu? Um barulho. Você não ouviu o barulho? Não, não chutei nada. Vamos pra casa. Não, por favor, fica aqui comigo. É o chupacabra. Não. É o chupacabra. Vamos pra casa. Não é nada. Por favor, fica casa. Aqui. Pode ser aquele pinhão. Por favor, fica aqui. Vou ficar mais um pouco. Vai com você. Você ouviu? Dessa vez eu ouvi. Vamos pra casa, por favor, vamos pra casa. A casa fica pra lá. É pra cá? Não, é pra lá, eu tenho certeza que é pra lá. Eu tenho certeza que é pra cá. Não, é pra lá a casa, vamos. A gente ficou perdido. A gente tá perdido. Acredito. E agora, meu Deus? Vamos, é pra lá, eu tenho certeza. A gente vai se perder mais ainda, seu louco. É pra cá? Não é, eu tenho certeza que é pra lá. Vamos. Me ajuda, me ajuda. Caminha! Caminha! Meu Deus! Cadê a Caminha? Gente, será que o chupacabra pegou ela? Camila! Camila! Meu Deus! Cadê? Cadê a Camila? Camila! Cadê? Cadê a Camila? Constatamos que no povoado próximo à cidade de Pedreiras, no estado do Maranhão, ocorreram vários assassinatos. Os quais todos, o sangue das vítimas era sugado pelo acusado, identificado como chupacabra ou suga humanos, que há muito tempo vinha matando vários rebanhos de cabras e outros animais daquela região. De acordo com o laudo médico psicológico, tiveram a conclusão que o acusado tinha distúrbios mentais, qual ele se dominava um vampiro para saciar sua sede, matava os seres humanos, sugando todo o sangue de suas vítimas. O acusado encontra-se morto no Hospital São Cristóvão, sendo o caso encerrado. Aí eu olhei de novo. Vamos voltando aqui agora para finalizar mais essa edição aqui demais aqui, ó. Mandar um salve para Joelma Veloso. Abração, Joelma. Para o Luiz Toledo.
para Roberta, freio de mão, Marco Rocha, vulgo Fubá, Rubinho Gia Quinto, Romário Barbosa, Ita Martins e Marina Sampaio. O Rubinho e a banda João Andante, vamos combinar aí de você estar aqui conosco, aqui fazendo um som, brother. Vamos agendar com você daqui uns dias aí, a gente troca essa ideia. E o Marco Rocha diz, o Skylab Mineiro. O Luiz... O Skylab é mais... Bacana, bacana. Ele é mais exótico, ele é mais... Agradecemos, Luiz. Mais cênico. Luiz Toledo diz, gostei do som dos caras, viu? Muito bacana. O Ita Martins diz, capitã, tem um presente também depois, te dou ideia. A gente tá guardando, hein, cara? Traz o presente pra gente aí, demorou demais. O Rubinho Giaquito diz, manda um abraço pra galera da banda. Fica aí um abraço, beleza, pra vocês. É meu parceiro no João Andante, eu toco com ele também no João Andante. Olha, então já vamos trocar ideia com o seu brother. Obrigado aí, Rubinho. João, é o apelido dele, o nome dele é Rubens Giaquito, o apelido dele é João. Ah, falou, João, é nós. Um abraço, João. E Luiz Toledo diz, Gibim e companhia, bom demais. É, valeu, Luiz Toledo, mais uma vez. Aí, pessoal, a banda do Rubinho Giaquito é muito boa, diz o Luiz Toledo. Acabou de dizer aí, ó. E o Ita Martins manda um abraço pro Macarrão. Marina Sampaio diz, capitã, a banda é muito boa. Curtiram também vocês aí, ó. E obrigado. E o Romário Barbosa diz, bom pra caralho. Valeu, Romário, nome de craque, hein? Como todo Romário. Todo Romário, né, cara, e vocês têm um salve aí pra alguém, alguma coisa aí? Cara, salve pro Capitão Underground, né, velho? Oh, salve, valeu assim, demais. Eu tava comentando com eles aqui, durante o filme, a gente tava comentando justamente isso, agradecer a vocês de antemão, né, obrigado pela oportunidade, por esse espaço. Muito obrigado mesmo, é um espaço que é raro, Minas, né, Gerais precisa desse espaço. Valeu demais, a gente fica feliz. E entra pra história da gente, que é o nosso primeiro programa, né, velho? É a primeira. Estou botando a cara no Capitão Negrão, né, velho? Obrigado, muito obrigado. Boa, todo mundo fazendo história junto, então. Isso aí é sempre muito bom, tomara, né, cara? Tomara que nós nos encontremos lá na frente, vocês grandes e nós grandes. Ah, sempre, tamo junto aí, cara. Isso aí é sucesso geral pra todo mundo aí. Tá de parabéns o programa mesmo. Pô, obrigadaço. E na próxima segunda-feira aí, ó, 7 de abril. Estaremos aqui com a banda Tridestilados, a banda de Contagem. No meio da semana a gente vai estar divulgando mais esse link aí pra vocês aí, ó, estarem aí conosco assistindo aí. E quem não assistiu ao vivo, provavelmente agora, deve estar assistindo aí no YouTube. Estou falando já como se estivesse lá na frente, né? Valeu demais você também pela força que está sempre divulgando aí, sempre apoiando a gente aí no YouTube e tudo mais. Brigadaço demais vocês todos, cara, que tenham uma boa semana. E amanhã, conte muita mentira. E fique ligado também que muitas mentiras virão na sua orelha aí. 1º de abril está chegando. Abraçaço mesmo nosso aí. Brigadaço mais uma vez. E vamos deixar a banda Limite Vertical aqui finalizar essa festa, essa segunda-feira aí com chave de ouro. Vou nessa. Valeu. Muito obrigado, Aljumar. Obrigado, Capitão Underground aí. Uma homenagem a Sandra de Sá, uma das maiores cantoras soul, a maior. Os meus olhos coloridos, tô sem refletir. Criolo.
meus olhos coloridos, meus olhos coloridos, me fazem refletir, me fazem refletir. Eu estou sempre na minha, na minha, na minha, e não posso mais fugir. Meu cabelo enrolado, todos querem imitar, todos querem imitar. Eles estão desbaratinados, é, me querem enrolar. Você ri da minha roupa, você ri da minha roupa, você ri do meu cabelo, você ri do meu cabelo, você ri da minha pele, você ri do meu sorriso. Na verdade é que você, todo brasileiro, tem sangue crioulo, tem cabelo duro, é, sarará crioulo, sarará crioulo, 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 sarará crioulo, sarará crioulo, sarará crioulo, crioulo, sarará. Agora para a saideira, agradeço a todos aí do Capitão Underground, um abraço para o Gilmar, um abraço para todo mundo aí que está assistindo, programa muito, cara, massa. E também agradecer aí, cara, é uma grata surpresa rever meu amigo Demetrius, o staff aí, pessoal, a todos, na figura do Demetrius, eu agradeço a todos a receptividade. Cara, obrigado, todo sucesso do mundo, que Deus ilumine vocês, que vocês cheguem aonde vocês querem. Vamos para a última. O ET em ascensão. A luz do sol, no reflexo cada luz central. Hora do baile e o meu corpo vai girar. Eu vou girando e vou queimando minha cabeça devagar. No escuro da noite eu vejo a luz do sol, no reflexo cada luz central. Hora do baile e o meu corpo vai girar. Eu vou girando e vou queimando minha cabeça devagar. Essa é a história de um ET que se devora, agonizando na falta do disco do ator. Essa é a história de um ET que se devora, agonizando na falta do disco do ator. No escuro da noite eu vejo a luz do sol, um objeto sinistro de asas internaturais. Acabo logo a aeronave pousando no meu quintal. Não vou correr, não me leve a mal. Eu vou correr, mas não sei o que fazer, não sei o que pode me acontecer. Não vou correr, eu não sei do que se trata, mas o que eles querem é vir me matar. Essa é a história de um ET que se devora, agonizando na falta do disco do motor. Essa é a história de um ET que se devora, agonizando na falta do disco do motor. Com os cabelos vermelhos e olhos arregalados, a pupila dilatada, o ET tava drogado. E o que os olhos não sentem, o coração não quer ver. Eu tô correndo e não consigo mais correr. Meu vizinho, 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 meu vizinho. Essa é a história de um ET que se devora, agonizando na falta do disco voador. Essa é a história de um ET que se devora, agonizando na falta do disco voador.
Essa é a história de um ET que se devora agonizando na falta do disco que o ator. Essa é a história de um ET que se devora agonizando na falta do morro. Cadê o isqueiro? Estou no desespero. Não diz a ponta que minha ponta tá pronta. Cadê o isqueiro? Estou no desespero. Não diz a ponta que minha ponta já tá pronta. A ponta tá pronta. A ponta já tá pronta. A ponta tá pronta. A ponta já tá pronta. A ponta tá pronta. A ponta já tá pronta. A ponta tá pronta. A ponta já tá pronta. Essa é a história de um ET que te devora agonizando na falta do disco voador. Essa é a história de um ET que te devora agonizando na falta do baú. Disco voador. Nosso programa. Muito obrigado a todos, gente. Valeu! Esta é a banda Limite Vertical. Um abraço.